amores, a Renatinha aqui falando direto do Super Girls Portuários Stadium Santos, São Paulo. Renatinha está aqui com ela, uma pequena falha técnica, é a Dandara da equipe 013, que vai falar aqui para nós sobre o combate dela. E aí, minha querida, desabafa sua vitória, sua alegria. Estou muito feliz, a atleta é dura, mas graças a Deus eu consegui novamente surfar a onda, né? Que eu até brinquei com pode os ser meus... a onda, mas você foi um surfista, quem passou o carro foi você, cara. É mais ou menos isso? É mais ou menos isso. Meus queridos, vamos lá. Renatinha tá aqui com o Cru. Chega aqui, Cru. Conta aqui pra Renatinha. Foi, o jogo dela foi mais ou menos o que você esperava? Ela te ouviu? Aquelas perguntas que não querem calar da gente que tá aqui vendo o corner ali sofrendo também junto com esse combate. Deixa eu saber de você, vai. Dandara sempre escuta porque a gente treina isso na academia. Quando ela tá fazendo sparring com os meninos, eu falo pra ela, eu vou falar com você, mas você não olha pra mim. Pra quê? Pra na hora da luta, eu falar com ela, ela não precisar me olhar. Então a gente treina isso todo dia. Então isso cara, faz a diferença. Cara, você treina essa questão? Não sabia, olha que interessante, cara. A gente treina essa questão porque na luta, se ela, 2 segundos que ela pode olhar pra mim, ela pode receber um golpe. Então a gente treina isso na academia. Eu falo com você, você não olha, só me escuta. E a Dandara é uma menina muito técnica. Começou do zero com a gente lá. Faz mais ou menos 4 anos, né, que você tá lá com a gente. Ela chegou lá gordinha, com 80 quilos, ela queria treinar só para emagrecer. E aí ela foi treinando, foi pegando gosto, foi tecnicamente foi ficando boa, e aí começou a pegar gosto para querer lutar. Você foi se surpreendendo com o resultado dela quando chegou gordinha e foi pegando garrado? Até ela se surpreendeu com ela, com o resultado que ela teve. Meu Kelly Ki, você não acreditou! Exatamente. E aí, quando ela... Ela estreou, parecia que ela já tinha 10 lutas, lutando calma, tranquila, não ficou nervosa para lutar, porque a primeira luta a gente sempre fica nervoso, né? E isso acaba até afetando o gás. E ela ficou tranquila e eu falei, meu, essa menina tem jeito que vai longe. E ela treina muito, é muito dedicada. O mais importante de um atleta para mim é ele escutar o que você fala. Então se eu falar para ela assim, ó, Dandara, você tem que dormir cedo, a semana da luta ela vai dormir cedo. Doutrinada. Exatamente. Ela é... E essa equipe aqui, ó, a gente fala que o... Deixa a Renatinha apresentar vocês aqui. Vem com a galerinha toda. Essa é a família, galerinha. É a primeira vez nossa aqui no YouTube da 013, olha aí. Uma coisa que a gente preza bastante na nossa equipe é a união. Um ajudando o outro. Ninguém quer ser melhor que o outro lá. A gente quer união. Então, se eu não consigo treinar ela de manhã, o Jairo vai lá, o Felipe vai lá, a Bruna. Então... De segunda, quarta e sexta, às vezes não deu para fazer um treino pesado lá, vai lá com o João. Então, essa união que a gente tem faz a diferença em qualquer situação. Dentro da academia, nas lutas. Então, o treino nosso é uma vibe muito boa. E isso faz diferença no treinamento de luta, para as aulas comerciais também, que eles são instrutores lá. Então, essa união nossa faz a diferença dentro da equipe. Comercial pega leve porque é comercial, mas na hora que é pro treino, apaga a luz do negócio da quinta marcha da Ferrari, é isso? É isso mesmo, é desse jeito. Separa os homens das crianças. O joio do trigo, com certeza, é bem diferente. Meninos, deixa a Renatinha saber agora com vocês, que fazem parte aí dos bastidores, para que ela pudesse vencer esse combate. Por vocês serem homens, vocês pegam leve por ela ser mulher? Deixa a Renatinha saber, vai. Deixa ela responder essa. Eles estão pedindo, o microfone voltou. Já me nocauteou. Então tá explicado, não tem que falar mais nada. Não, o treino é bem pensado. E o resultado? Não tem que ter nota fiscal, cara. Não. Aqui vai pensado. Você nocauteou ela, velho? Que isso, então pronto. Graças a Deus na cabeça não, mas no corpo. Cantaram, o que é isso, mulher? Rapaz, olha só, meus amores, toma nota aí, é a Dandara que tá chegando pra arrebentar. É 13, é sorte. Domingou e vocês ganharam. A Renatinha vai deixar o microfone aqui pra arrebentar esse Portuários, falando o nome da equipe de vocês. 1, 2 e fui! É 013! Fui, meus amores!